que o Mário fez para a Tia Lourdes quando ele foi para São Paulo, que ele fez um concurso, ele estava noivo, ele foi para lá para trabalhar. E aí fez essa música para ela. Pô, eu achei que ele tinha encontrado, nunca tá sentindo eles aqui. Não, antigamente, Valença, tu falava que ia viajar.